Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Olha, a tia Sandra aqui para mais uma aula maravilhosa para vocês, com o ritmo de São João, com muita alegria e animação. Vamos hoje estudar a nossa disciplina de habilidade e movimento. E o conteúdo, crianças, que nós vamos estudar hoje é experimento com tingimento. Olha, tingimento, tia Sandra, eu nunca ouvi falar. Crianças, tingimento é quando você quer mudar a cor de uma roupa. É aquela roupa, crianças, que você, a mamãe, né, no caso, quer colocar uma cor diferente junto com outra cor, aí ela mistura várias cores com a tinta própria para tecido. E aí hoje nós vamos conhecer que tinta é essa, tá certo? Mas antes disso, a tia Sandra não pode esquecer de dizer para vocês que para cada pintor existe o quê? Muito bem, uma tinta e um material adequado. Se você vai fazer uma pintura na tela, aí você vai usar alguns materiais adequados para aquela pintura. Se você vai fazer um desenho aí em casa, né? Ou um desenho na escola, você vai usar lápis de cor, lápis de cera, canetinha e até mesmo essa tinta aqui, olha. Alguém em casa sabe que tinta é essa? É uma tinta que é muito usada em salas de aula. Geralmente a tia faz pintura no rosto, nós fazemos algumas pinturas na tela. Ela se chama tinta guache. É uma tinta, crianças, que não faz mal às crianças, tá certo? Porque ela é mais assim, fraquinha, ela é mais assim, não atinge muito você, não deixa o seu rostinho irritado, tá certo? Por isso ela se chama tinta guache. E outro detalhe, se você sujar a roupinha, ou a blusinha, ou o short, ela logo sai, porque é uma tinta que não tem muito corante, ela é uma tinta fraquinha, tá certo? E é uma tinta própria para vocês, então, se for pedir a mamãe ou papai para comprar uma tinta, não esqueça, tem que ser tinta guache, nada de tinta de tecido, porque a tinta de tecido, as crianças, são tintas que as pessoas fazem desenhos nas roupas e ela não larga de jeito nenhum, tá certo? Então fica aí a dicasinha da tia Sandra. Essa outra tinta aqui, crianças, ela é a tinta que as pessoas usam para fazer o quê? Pinturas de casa. Então, crianças, se caso a gente fosse pintar uma parede com a tinta guache, o que que vocês acham? Vocês acham que ia ficar lá na hora que eu fosse molhar ou alguma coisa? Ou ela ia sair logo? Muito bem, ela ia sair logo, porque ela é uma tinta que ela não fica permanentemente na parede. Logo ela sai, diferente dessa aqui, tá certo? E essa outra tinta aqui, crianças, que a tia Sandra vai apresentar para vocês. Aí sim, é a tinta própria para o tingimento de roupas. O que que acontece? A mamãe vai no mercantil e procura essa tinta aqui. Tinta tinge cor. Então, o que que acontece? Ela vai querer tingir alguma coisa, alguma peça de roupa, tá certo? E essa tinta aqui, crianças, tem um detalhe muito legal. Quando você tinge a roupa, você pode lavar e ela não vai sair a cor. Por quê? Porque ela fixa bem no tecido. Então, eu não quero mais essa calça azul ou preta, eu vou querer ela rosa. Aí a mamãe compra lá a tinta e faz o processo que tem na embalagem da tinta e aí ela vai conseguir obter a cor que ela quer, ok? E hoje, o nosso experimento, crianças, é um experimento, um tipo de tingimento que todas as pessoas estão fazendo, que é chamado tie-dye. É uma arte, né? Uma pintura muito legal e muito divertido, que você pode fazer com o papai, com a mamãe, com algum adulto que tiver com você. Nada de fazer pinturas sozinhos, tá certo? Na nossa atividade, aqui, no nosso LV2, ela vai trazer também para vocês fazerem uma experiência com tingimento. Então, prestem atenção nos materiais que o livro vai estar pedindo, tá certo? Aqui na nossa aula é outra arte que a tia Sandra vai trazer para vocês, ok? Mas que tem tudo a ver com a nossa atividade. Então, aqui diz o seguinte, ó.
Você vai precisar de barbante grosso de cor natural, papel crepom. Esse papel crepom aqui, crianças, é aonde está a tinta. O que que acontece? Você vai pegar esse papel crepom, certo? Junto com o papai ou com a mamãe, com o adulto que estiver com você fazendo atividade. A pessoa vai mornar a água, ou seja, no momento que a pessoa está lá no fogão, colocando a águazinha para esquentar, você não pode ficar pertinho, tá certo? Por questão de segurança. Então, deixa o adulto fazer essa parte, aí você vai fazer só a outra parte, ok? Aí, o que que acontece? A pessoa vai, coloca o barbante dentro da panela e espera um pouco. Sabe o que que vai acontecer, crianças? Aquela cor que está no papel vai sair todinha. Olha aí que interessante. Então, faça essa experiência, faça um vídeo, manda para a tia Sandra, que a tia Sandra vai ficar muito feliz em saber que você fez essa experiência, ok? E aí, depois, você vai fazer o quê? Você vai tingir o barbante. Tio, o que é o barbante? Essa linhazinha aqui, crianças, ó, que parece uma cordinha. Isso se chama barbante. Então, o que você vai fazer aí com o seu familiar? Tá lá o recipiente com a água, né? Que foi, ó, o tingimento do crepom. Você vai mergulhar o barbante dentro. E aí, sabe o que vai acontecer? Você vai me dizer o que foi que aconteceu. Tá certo? Então, não deixe de fazer essa experiência, que é muito legal. Agora vamos para a nossa experiência e a tia Sandra vai dizer quais materiais nós iremos precisar para fazer o experimento de tingimento, ok? Vamos lá! Pronto, crianças, então os materiais que nós iremos usar na nossa experiência é um garfo, você vai precisar de um garfo, tá? Cuidado quando estiver usando o garfo, viu, crianças? Nada de brincar com o garfo, porque ele pode machucar você, tá certo? Então, nós vamos precisar de um garfo. Vamos precisar de dois pedaços de barbante, olha aqui. Um, dois. Nós vamos precisar de uma blusa branca, tá certo? Aqui a tia Sandra trouxe uma blusinha para fazer a demonstração para vocês. E vamos precisar de tinta, tá certo? Essa tinta, crianças, que a tia usou, é aquela tintazinha comestível, tá certo? Mas aí você pode, com a ajuda da mamãe, você pode dissolver a tinta de tecido que a tia mostrou na nossa aulinha de hoje, ok? Aí a tia Sandra vai usar a cor vermelha e a cor azul, tá certo? Para fazer a nossa arte de hoje. E aí, você vai começar com... Então, como a tia Sandra já mostrou os materiais para vocês, agora, vocês junto com a tia Sandra, vamos botar a mão na massa. Vamos lá. Primeiro, você vai colocar, ó, a blusinha em cima da mesa, tá certo? Você vai pegar o garfo. Aí, você vai, ó, puxar toda a blusinha, olha aqui, ó, isso, girando para formar tipo um caracol, isso, depois que você fizer tipo um caracolzinho, você vai pegar o barbante e vai amarrar essa blusinha, pode ser, crianças, também com elástico, tá? A tia fez aqui com o barbante, amarra do ladinho. Aí você vai pegar o outro, ó, e amarra do outro lado. Vai amarrando, olha, pra fazer várias voltas, tá certo? Pronto, até ficar... Pronto, até ficar assim, crianças, ó, como se fosse um círculozinho, olha. Como se fosse uma florzinha, né? Pronto, olha aqui. Depois que tiver feito isso, crianças, vem a parte mais simples. De quê? Você vai pegar a tinta com cuidado e vai fazer sempre assim, ó. Coloca um lado vermelho e o outro lado vermelho. Um lado azul e o outro lado azul, ok? Então, aqui a tia Sandra vai fazer aqui, ó. Em todo esse lado aqui.
Vai cortando um lado, depois o outro. Olha, dá pra ver. Olha. Certo? Aí vai pegar o azul. Vai pintar do outro lado. Pinta o outro ladinho de azul. Do outro lado de azul. Olha. Observe, ó, a tia Sandra fez. Um lado azul, o outro azul, o vermelho e o vermelho, tá certo? Depois que você fizer isso, o que é que você vai ter que fazer também? Esperar algumas horas, alguns minutinhos, né? Algumas horas. Pra quê? Pra poder a tinta, crianças, fixar no tecido. Quando ela estiver toda fixada no tecido, aí ele vai ficar assim. Olha. Que legal, olha aqui. Essa aqui a tia Sandra fez no outro dia para poder mostrar para vocês como fica essa pintura no tie-dye, certo? Olha que bacana. E tem também uma mais clara, olha. Foi o mesmo processo, mas fica o desenho diferente. Tá certo? Olha aqui. Então, crianças, agora é com vocês. Convide o familiar seu, o papai ou a mamãe. Pegue aquela blusinha que tá lá no fundo da gaveta, sem cor. E vai fazer o quê? Uma transformação de muitas cores nessa blusa. Tá certo? Agora, meus amores, é com vocês, exercitando a atividade no LV2. Um beijo no coração e até a próxima aula. Tchau! Olha aqui.